criatura dos Apis. E vamos pegar aqui reposição. E lá vem mais elfo. Aliança sinistra de Império, Vampiros e Elfos da Floresta. Cirurgião de árvores, até mesmo a árvore mais grandiosa da floresta pode ser derrubada, desde que o machado seja grande o bastante para isso. Eu estou durto, possíveis ataques de fogo lutar contra o elfo da floresta. Chama o voltor. Você estava no exército do. All shall fest. Do cara que morreu. Zero chaos. Decay brings life. Não vai compensar colocar você no outro exército porque. Vai dar ruim. Tem duas batalhas pra fazer, né? Tá meio desocupado agora. Vou fazer a do Fimir primeiro. Tamurkan dorme inquieto graças aos seus sonhos infestados por visões horrorosas no Jardim de Nurgle. Monstros sobrenaturais corrompem o reino pútrido do avô, e poderes das trevas ousam marchar suas belas corrupções. Nas profundezas do sono, Tamurkan ouve um ser muito poderoso chamar para acordar na Terra do Sonho Enfeitiçado. À medida que os intrusos caem, só resta o demônio nefasto Fimir, Ketizak e Findrak, ao lado de Tamurkan, pronto para banir o lixo que invade os preciosos reinos da decomposição. As hordas estridentes precisam ser eliminadas antes que sua mera presença contamine o jardim fétido de Nurgle. Tem que ser, né? Passaralho. Então vamos lá. Todos os meus nerds estão com aquela magia agora. Ah, não sei porque eu tinha. Bora. O senhor de espertos está morcando, foi transportado. Kill them all! Let a million maggots bloom! Como campeão de Nurgle, você deve defender o reino da decomposição. Faz sentido. Keep Trinity for all! Nurgle guides us! Tamurkan! Cleave and protect again! Poderia que trouxe o Senhor dos Vermes ao reino de Nurgle. Pelo menos você já sabe. Glorious! Depois pegar essa cabeça do Vortex em batalha, por favor. Os três repugnantes exploram uma corrente de feitos de magia para invadir. Pegar os horrores ali atrás. Vou falar vocês pra caramba. Vou pegar o passaralho lá. Warriors of Nurgle! Você pode dar debuff nesse cara aqui. For the Maggot Lord!
Volta aqui. Passaram a volteu. Só pra curtir um pouquinho aqui a vida dela. Esmagando a gente do passarado. Mais um oráculo me invadir o reino abençoado. Nada mais. Slanesh. Chosen of Nurgle! Darkness calls! Cadê ele? Bringing the rot! Tem algum derredor, é. Cadê outro cordão de segredos? Crush and bleed! Jogando em casa, os caras querem brigar com a gente, né? Foda. Mais o que agora? Mais Slanesh. Chaos! Souls! Wounds will fester!
Para instalar o equilíbrio fruto nesse reino. Incrível, ok? Nada mais. Nada mais do que eu me viro. Então, pelo menos foi uma batalha de Tower Defense. Pra ele não também aparecer. Perfeito, a vitória será está garantida. Bravo. Só esse general aqui que ficaram tímidos de participar, né? Os dois. Agora que ele está derretendo, ele está vindo para cima. Toma, estou esperando na cara, a gente da Nash gosta. Toma. Aí, ó. Inspirado na cara bonitamente aqui. Ok, aqui a gente vai pegar reposição. Sábio selvagem fiel. O poder deve ser conquistado, pois raramente conseguido livremente. Roube que é necessário que o restante repita. Para ainda de pilhagem foi aumentado em 20% para toda a facção. Reserva de poder de magia mais 5 por turno para o próprio exército. Tamakon! Falta muitos agora. Vamos colocar pra você agora.
Põe isso aqui antes que eu perca a oportunidade, vai. O Horto Ajeitado. Bobebolo se destaca como o maior de sua espécie. Com o Tamurkã em suas costas, todos os outros dragões sapos se alinham. Uso de habilidade mais dois para Podridão Inominável, para a habilidade de dragão sapo. É, para todos os exércitos da facção, eu tenho que botar na balada para andar de dragão sapo. E vamos colocar a força da arma para você. Master of Hosts! Põe este maior crescimento e pode colocar qualquer coisa depois disso, porque não tem nada que eu queira. Exército do Ifrit, tá sem o herói ainda, né? Por razões de cargão louco. Aqui. Caraca, ele apanha com os tudo isso. Not possible. Decay brings life. Eu não vou pra cima ali agora não, porque tá vindo outros elfos. Eu tenho que repor o meu ainda. Fallenegel! Mas vamos se aproximando aí. Pra nossa hoste. Lord of Nagel! All will be poxed. There is much to do. 10.000 para melhorar o bagulho aqui. Que actual arifus? Pior que aquele exército ali que eu tô mandando agora, aí já tem herói. Também tem, né? Quero ficar ferindo todo meu senhor, aí fica difícil fazer alguma coisa. Turquoise! Cultist of the Fly Lord! Afangor! March till we blister! Nasha Guaman! Põe a ferramenta aqui. Bringer of Richards! O dinheiro tá curto, mas vamos que vamos. Nagel's chosen. Nossa, como é que você pegou Fossa Infernal, Kislev, aqui em cima eu perdi a Ingrade e não destruiu o meio de Kislev?
amiguinho. Favorite of Nurgle. Tomando desgaste por deserção, velho. Falência real. Lord of Nurgle! Nurgle Ascendant! Nye! Beren dawns! Do as you will, minions! Defiler! Favored warrior! Acho que eu vou tirar essa galera toda aqui do world. Desse maluco. Until our Dark Lord calls again! Só pra tentar estabilizar a situação. A stronghold of Nurgle! Eu ia até fazer a batalha agora. Mas aí não vai rolar, né? Pra reduzir a renda, vou usar. Não, não dá pra usar. Então não usarei. Nossa, pegou toda a costa aqui, velho. Que isso? Vamos atacar esse povo da Pedra Negra aqui. Deixa eu tirar essa ajuda desses caras. Fall upon their ranks! Take everything! But leave Nurgle's gifts! Son of the sickly winds! Um ponto seu, força da arma. Nurgle's champion! E aqui, investida, e aqui, você vai ficar sozinho. Você vai atacar aqui, carro duro. Bring the horror! Rot, weaver! Blessed be the putrid! Tem manifestação rançosa aqui. Zero chaos! Oh, father's love! Você. Fathers here! Seu exército é que tava o carinha do Anão do Caos, né? Daleth Castellan! Drundrath! Drun! Vamos torcer pra quem vem agora de 18 eventos que vai matar os heróis de novo. For Elfaba now! Aquela manutenção reduzida que o Tamurkan oferece é só quando tá na província, né? É, província local. Ah, eu ia fazer as rag. Eu devia ter oferecido entrar em guerra com o Ungling em troca disso, mas agora já foi. E provavelmente ele aceitaria. Daí é Pipério, tá? E Festus não. My wondrous contagions are precursors to life. Se eu entrar em guerra com o Kislev, nem assim ele quer. Fica difícil, né, gente? Me ajuda a te ajudar. Essa cidade vai ser pilhada de novo, nem adianta reparar. Eu lembro que tinha dois exércitos escondidos aqui dele. Tá com três cidades, eu tenho visão das três, né? Consegui pegar essas três aí, acabou essas gracinhas deles.
Eu juro que eu tô tentando ir pra Nu, gente, mas não tá fácil. Toda hora que eu começo a derrotar o cara que eu tô brigando atualmente, aí vem outro vizinho em cima e vai e entra aí. Rapaz, derrotar o Grizzly vai dar um trabalho. Ainda mais porque eu não consigo deixar minha renda positiva e eu só tenho um exército pra mandar pra lá. Vou ter que arrastar o Roef pra brigar com ele. Aí ele ataca por baixo, eu ataco por cima e acaba rapidinho. O Zatan também tá só apanhando, velho. Força 2, velho. Quem é força 1? Henrique Emmer voltou. Seis abençoadas, seus filhos saem pintados que eu toco distraidamente as próprias marcas enquanto espera a próxima batalha. Depois de um tempo, eles entram em um transe estranho e silencioso e continuam a se cutucarem até estarem com o couro inteiro pendendo do corpo em tiras horríveis. Conforme a carne arruinada se cura, ela endurece formando calos grossos por todo o corpo. Uma dano mais 7% e defesa corpo a corpo mais 7. Muito bom. Viu o Goblin aqui, hein? Os rouba coisas estão roubando coisas do Grom ali. You think so? With hateful certainty. This way! Spreading malady! Impossible! Eu vi que tem um exardião vindo pra cá. Enquanto aquele exardião vai pra lá, você vai pra cá. The Fly Master! Pestilence is all! Esse carinha aqui vai vir pra cá. The wind signals are... Será que eu arranjo mais um acordo comercial aqui na diplomacia? Será que eu posso fazer acordo? Essa facção não participa de comércio, é por isso que minha renda tá tão ruim. Champions fall. The Faglatings! What a report! Love
God Maker. Belacor. You are here because I. There are many ways. Darkly. Fashion! Damp. Fear. War unceasing. A challenge? Let's talk terms. But with any disagreements, there'll be a good. Se ajudar aí. Marauders all. Grave time. Pô, confederar com a epidemia ia ser legal. Olha que tem coisas do lado, dá pra reparar aqui. Tirar só duas cidades desse chatonil do Enkhamer e aí eu posso pegar outra coisa. E não tá fácil de pegar, véio. Só que eu não consigo chamar. Eu worship the Earth Father. Agora é contra-ataque, né? Vou contra-atacar ele agora, senão. Fear not! I won't jump down your throat! Aliança militar. Pode ser, porque depois eu vou jogar você contra o grupo. Is Azept Norgul! Caraca, ele não ataca, mano. Ai, ai. Quem não vai tentar vir aqui pegar território de volta. É, agora eu volto pra Murkrampa pra encontrar ele aqui então. Enquanto os dois exércitos descem por aqui, aí ele fica encurralado. Aqui tomara que pegue interceptação se ele tentar fugir pelo subterrâneo. Vai para a cidade mesmo ganhar 200 de pilhagem, que é o que mais importa. Aqui começa a perseguição do Pegue o Pombo, agora que vou ter que atacar desse exército aí. Infectado, esse tumor faz jogar no Nerglet sem parar. Tempo do ciclo menos um para construções militares básicas, tempo de recruta mais um. Fathers here! Então, Oberstreich. Father is ready. Destruction reigns. No wonderless day!
um campeão infernal pra você. Se bem que vamos nas magias ainda, vai. Põe aspecto do cavaleiro. This will bring grandfather such joy. Alcance. Finalmente. Tá acabando essas gracinhas. A sight for fox and conquest. Vai pra onde agora? Kaiski, vamos tocar pra você. Deturpado por Nurgle. Kaiski contaminado a receber esse nome porque o Senhor das Moscas corrompeu e distorceu cada aspecto do seu ser de maneiras inexplicáveis. Desgaste menos 20% de base por qualquer tipo de desgaste pro exército. Corrupção de Nurgle mais 2 pra província local. Você. Vamos colocar esse negócio aqui? Ataque frenético. Violência tamanha que beira o delírio. Frenesina e começa a descrever. Um buff que vai dar. Mais 40% de investido e mais 12 de ataque corpo a corpo os aliados em volta. O que é estranho, que isso aqui parece que é pra sempre. Forte, tá? Son of the sickly e Augusto, boa noite. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Olá, boa tarde. Aqui. Quem que é o herói que tava no seu exército mesmo? O Mornhall, né? Talhador de goblins. No. Nurgle will have their souls. Perder só essa galerinha aqui. Eu acho que a gente não perde se a gente lutar. Mas sei lá, né? Aqui é pro voto pequeno. Apaga rancores. Não sei qual é a diferença das tropas de apagar rancores, porque eu não joguei com os anões depois do novo patch. Mas... Estrondeiros, cospe rancor, é tipo o Bacamar dos Anéis do Caos, que tô ligado. Torpedo de trolls pode me ferrar um pouquinho, que é anti-grande. E esse aqui, com força de projétil de 3,3 mil. Talvez seja um problema. Fazer pra atacar essa galerinha agora sem ferrar muito. Esse que é o maior problema. Serve the plague, father! Super de boa, é só atropelar todo mundo. Aqui não tem ninguém me esperando. As artilharias dele deixam tudo lá pra trás. A artilharia é muito legal, velho. Atira um monte de machado e depois que a artilharia morre, você ainda tem matadores pra brigar pra você. Você pode vir pra cá. Pelo menos 9 já, mano. Não é pouco. For the Maggot Lord!
We are the plague! Vou sair voando esse cara, eu preciso dar um apoio de magias. Contaminate them! Black Shalom! Warriors of Nurgle! Chosen of Nurgle! The crow brings death! Tá achando lá pro lado pra gente pegar. Vou deixar só um sapinho pegando esse torpedo de trolls aí. A gente tem outro que voltou, pode pegar ele lá também. Calma aí, amigão. Posso não. Um monte de besteira aí. Essa foi aí. Só pra ver como é que é, mas do outro lado não. Deve ser rápido, senhor Chilinito, hein? Os carinhos correndo motivado aqui. Oh,
esse cara aqui também. Peraí, goblins. Falta pra fazer uma retaliação corpo a corpo aqui de 34 com as duas habilidades que eu tenho. Essa daqui é do mago. Senão...